Deus está aqui, Deus está aí. Que maravilha, que bênção do céu esta oportunidade de estarmos juntos todos os dias. Você já parou para pensar? Sim, todos os dias é que estamos pela graça do Senhor, né? Porque é só mesmo o Senhor que nos concede força, que nos concede saúde, ânimo para estarmos aqui. Ânimo para consertarmos, às vezes, aqui um probleminha, como aconteceu. Na verdade, é ânimo para a gente correr atrás, arrumar aí, ficar tudo bem, para podermos estar juntos, podermos estar aqui. Graças a Deus por esta oportunidade. Louvo a Deus por sua vida. Você que está aí me acompanhando, em qualquer lugar desse Brasil ou fora do Brasil, tem muitos que me acompanham em outros países. Quero dizer que estou orando por vocês que estão em outros países, que o Senhor abençoe você aí, onde você estiver. Eu sei, não é fácil. Já morei no exterior. Não é fácil, né? Muita gente pensa que é fácil. Não é. Precisa trabalhar muito, muito mesmo, dedicar muito, muito, muitas horas de trabalho, enfim. Deus abençoe vocês. Vamos orar um pouquinho? Vamos? Obrigado, Senhor, por todos aqueles que estão me acompanhando. Alguns que me acompanham fora do Brasil estão trabalhando tanto, Senhor, estão na batalha, na luta diária, aí em outros lugares, outros países. Alguns vivendo em lugares mais tranquilos, é verdade, mas outros vivendo em lugares difíceis. Olha, Senhor, para brasileiros que estão na faixa de Gaza, Senhor, estão lá, difícil, um momento difícil, fugindo do terrorismo na faixa de Gaza. Enfim, Senhor, nesse momento de guerra entre Israel e o Hamas, os terroristas, Senhor, olha para brasileiros que estão por lá, olha para o povo em geral, Senhor, nesta região. Olha, Senhor, olha para Israel, abençoa Israel, Senhor, e que esses terroristas lá da faixa de Gaza possam marcar um encontro contigo, possam sonhar contigo, Jesus. Isso já tem acontecido, que eles possam sonhar contigo, que possam te ver, Jesus, e terem o coração transformado, mudado radicalmente. Tu podes fazer isso. Enfim, Senhor, eu estou te pedindo pelos brasileiros que me acompanham fora do Brasil, em qualquer lugar, dá ânimo, ajuda. E nós que estamos aqui nesse país, abençoa cada um, Senhor. Obrigado por tua mão que está conosco. Em nome de Jesus, amém. Graças a Deus. Muito bom a gente orar, né? A oração é preciosa. Bom, nós estamos estudando personagens desta galeria da fé, Hebreus 11. Estamos em Moisés, a história de Moisés é longa, nós estamos passando assim rapidamente. Estamos nos detendo agora neste capítulo que é muito importante, capítulo 32 de Êxodo, quando o povo faz aquele bezerro de ouro, enquanto Moisés está lá falando com Deus, a atitude de Arão, enfim, tem pontos aqui estratégicos, por isso essa história está na Bíblia, senão Deus poderia ter escondido isso aqui, né? Uma vergonha dessa. Mas não, está aqui para a gente ler, para a gente estudar, está aqui ó, para tomarmos cuidado, para você e eu, para nós não cairmos na tentação da idolatria, idolatrarmos as coisas materiais, venerarmos as coisas físicas, não pode. Observe aqui que no verso 5 de Êxodo 32, Arão, olha a confusão na cabeça de Arão, Arão vendo isso, vendo o povo lá agora, aquela fundição que deu certo, aquele bezerro que ficou, segundo eles lá, bonito, porque deu certo. Derreteram ouro, jogaram ouro lá naquele molde, né? E fizeram um bezerro de ouro. Deu certo, ficou um negócio bonito, vamos adorar? Vamos. Aí Arão, vendo isto, edificou um altar diante do bezerro de ouro. Ele edifica um altar, gente. E Arão apregoou e disse, amanhã será festa ao Senhor. Olha, a confusão, isso aqui também serve para os dias de hoje. Muita gente que está venerando alguma coisa, está inventando algum culto e imagina que é para o Senhor, mas não é. O Senhor está se desagradando disso. Aqui o Senhor estava entristecido, imaginem só. Deus estava deixando aquele povo fazer esse negócio aí, ó,
Deus poderia ter acabado com todo mundo lá, mas Deus deixou para vir até onde eles iriam. Até onde iria aquela veneração, aquela idolatria, essa coisa absurda. Infelizmente, o povo se deixou levar. Esqueceu de Deus. Esqueceu de Deus. Isso aqui, esse fato de Arão dizer, né? Vamos edificar um altar. E ele disse, amanhã será festa ao Senhor. Isso aqui não justificou uma completa idolatria. Apesar desta mistura de Arão, ele estava completamente perdido. E já vamos ver isso no verso 6 aqui do capítulo 32 de Êxodo, como o povo estava suficientemente animado para celebrar diante do bezerro de ouro. Vamos ler o verso 6 do capítulo 32 de Êxodo. Observe. E no dia seguinte, madrugaram. Madrugaram. É isso que está aqui. Estavam tão animados que madrugaram. Levantaram-se cedo para mostrar o quanto estavam satisfeitos com aquela solenidade. E segundo os antigos ritos de adoração, eles ofereceram holocaustos a esta recém-inaugurada divindade para eles, o bezerro de ouro. E então comeram sacrifícios ali ao lado daquele bezerro de ouro. Isso mesmo. Madrugaram e ofereceram holocaustos e trouxeram ofertas pacíficas. E o povo assentou-se a comer e a beber. Depois levantaram-se a folgar. Que coisa! Que coisa! Desta maneira eles fizeram o seu Deus às custas de seus pendentes, eles se esforçaram às custas de seus animais e oferecendo para esse bezerro, esse boi de ouro. Que coisa! Se eles tivessem oferecido esses sacrifícios, não? Diretamente a Jeová, sem a intervenção de uma imagem, esses sacrifícios poderiam ter sido aceitos. Não é verdade? Poderiam ter sido aceitos, porque estariam reverenciando, estariam sacrificando ao Senhor, enquanto Moisés estava lá no Sinai, envolto com a glória de Deus e recebendo palavras de Deus, eles estariam esperando Moisés e sacrificando ao Senhor. Não, mas não foi isso que fizeram. Eles colocaram uma imagem diante de si. Eles se corromperam. Eles mudaram a verdade de Deus em mentira. Os seus sacrifícios eram uma abominação mais do que qualquer outra coisa. Isso aqui foi abominação diante do Senhor. Essa é a verdade. Bom, eu vou terminar hoje. No próximo episódio, Moisés vai voltar à cena. Exatamente. Já no próximo episódio, Moisés volta à cena. Ah, eu sei que você conhece essa história. Mas é muito importante a gente parar para meditar, assim como estamos fazendo, né? Nessa história. Para que a gente não se deixe corromper. Para que possamos permanecer firmes no propósito de amarmos, servirmos ao Senhor com reverência, com alegria, com emoção, sendo relevantes com a nossa existência. Então, no próximo episódio, Moisés, volta à cena. Obrigado, Senhor, por mais este estudo, por mais este episódio de Hebreus 11. Obrigado por estarmos estudando Moisés e aprendendo tanto. Obrigado, Senhor, por teu amor que está aqui nesse estúdio, por teu amor, Senhor, que está alcançando vidas espalhadas nesse Brasil e no mundo. Obrigado, Pai, por mais este H11. Abençoa a minha irmã, meu irmão, que está orando comigo agora. Senhor, que tenha um dia abençoado, uma noite abençoada. Senhor, eu te agradeço. Eu te agradeço em nome de Jesus. Amém, Senhor.
Amém. Graças a Deus, né? Que coisa boa. Muito bem. Quero dizer obrigado a você que não esquece, que está junto comigo, que colabora, que faz parte dessa missão lá em Mutare, Zimbábue. Estamos fazendo juntos, estamos trabalhando agora as salas, né? As salas já estão sendo realidade. Que maravilhoso, as novas salas, o grande desafio. Obrigado você que faz uso desta chave Pix para colaborar. Você que faz uso do CPF pode continuar fazendo. Graças a Deus por sua vida, por sua colaboração. Você que não esquece, você que está atento, eu sou muito grato a Deus por você. Um abraço, até amanhã.